ventania, mamãe, que lindo. Boa ventania, bom giorno, bello, tá bem? Vamos, a ventania já tá esperando a gente. Traz aí, eu vou colocar a ração pronto, que vai pra gente levar pra ele. Café da e manhã. Aí, ventania, tudo bem, menino? Põe aí, mamãe, pra ele. Carro de mão, pronto, pronto, pronto. Vamos contribuir esterco para o bem do Brasil. Pronto. É dura a vida do campo, hein? É. Mas tem que fazer, vamos fazer. É pro ventania, mamá. Que aí a gente vai dar comida pra todo agora mundo aqui, ó. Agora eu vou ficar na sombra, bem relaxado. Porque afinal de contas, demorou muita coisa pra fazer aqui, tá? Vamos limpar, vamos arrumar o outro lado, porque tem ainda outros cavalos pra gente cuidar. Ah, tem ali, ó. Só uma pergunta. Você já mandou chamar o táxi? Ah, temos que tirar o leite da vaca depois. Vem aqui, Gordo. Aqui. Aqui, ó. Ainda tem mais aqui pra dar frio. Já o leite da vaca, meu Deus do céu. A vaquinha tá ali.